E aí, seus mitos, de boa? Mano, tô trazendo pra vocês aí World Truck Driver Simulator aí com todos os caminhões desbloqueados pra vocês aí. Tá jogando aí de boa. Vou mostrar pra vocês aqui os caminhões aqui todos desbloqueados. Deixa eu entrar aqui em garagem. Olha, tem uns 4x2 aí, ó. Todos desbloqueados, ó. Vou mostrar aqui, ó, todos. Vendo, ó. Todos estão desbloqueados e você pode estar jogando aí tranquilo. Pode escolher qualquer um, né? Ó, 8, 6x2 aí, ó. 8x2 agora aqui, ó. Aqui também tem tá tipo aí de caminhões diferente. E é isso aí, galera. Você, olha, pra quem não é inscrito no canal, mano, já se inscreve logo aí que eu tô começando o canal agora. E aí a gente vai fazer umas gameplayzinhas de World Truck, beleza? É isso aí, não posso começar aqui porque eu não terminei ainda a viagem que eu tava fazendo. Valeu, rapaziada, fui!